Teste seu português com professora Terezinha. Olá, pessoal, tudo bem? Vamos acertar, hein? O que significa xixilado no contexto? Você tem algum amigo xixilado? Sem vergonha, mal visto, simpático, delicado. Muito bem, a resposta correta é a letra A. No contexto, xixilado significa sem vergonha, descarado. Obrigada, até o próximo teste, hein?